nascença pelo meio. Nós fizemos um vídeo há uns meses atrás desta música e foi censurado pelo YouTube. Os gajos curtem mais aquelas merdas em que os gajos andam a cortar pescoços uns aos outros. Isso é que eles curtem, que essa merda pode estar online. O vídeo do Zorrapa da Jacqueline Rose não pode ficar online porque tinha uma fulana que por jeito tinha umas mamas ligeiramente mais avantajadas do que o normal. Só posso ser por causa disso, porque o resto tinha uma bateria, uma guitarra e um baixo e três manguelas e tinha uma moto. Portanto não pode ter sido por nada dessa merda. Só pode ter sido por causa das mamas da gaja. Onde é que são os filhos? Mas como eu dizia... E o baterista não bebe? O baterista... É querer, é querer. Chupa no rabo do gato. Bom, Salve. Ele não pode beber, tem um vinho estúpido. Ele tem um álcool estúpido, não pode beber. Bom, como eu dizia, a próxima fala de uma história verídica de uma criança que foi abandonada pela mãe à nascença. E ela disse que um dia viria para se vingar. Portanto, esta música fala da vingança de Jacqueline Rose.